Muito bem, vamos tratar agora um pouco sobre a questão do help e dos manuais, né? Nós temos aqui esse treinamento feito para o terrorista IRP 1.0, tá aqui o caminho dele, tá? E você vai ver que os vídeos estão aqui disponíveis para você assistir, né? Nós vamos começar falando sobre alguns exemplos de manuais feitos em PDF. Daí nós criamos um manual para o ERP. Então, você pode utilizar essa mesma lógica para criar um manual PDF para sua aplicação, tá? Você já sabe como baixar um PDF do servidor para o cliente. E também é muito simples você disponibilizar um PDF no cliente, né? Só você deixar lá um botão, manual, o usuário clicou, abre o manual e ele vai dar uma lida no manual da aplicação. Que seja um manual simples, ok? Pequeno, conciso, que tenha as dúvidas ou passo a passo bem claro para o usuário e que de preferência esse manual ele seja adaptado para a plataforma, tá? Você cria um manual específico para o Android, cria um manual específico para o iOS, um manual específico para o Windows, ou que você crie um manual limpo, né, que possa ser utilizado nas três plataformas sem que isso desagrade o usuário, sem que o usuário tenha uma experiência estranha, né, que ele diga, poxa, esse documento é esquisito demais, tá? Enfim, faça algo limpo, né, e tranquilo para o usuário entender a sua aplicação, tá? Então aqui nós falamos do formato PDF, falamos do formato HTML, você também pode utilizar, né? Nós temos os componentes no Delphi para carregar o conteúdo HTML, como um WebView, tá? Então você pode fazer o manual também no formato HTML, se isso for mais fácil para você, ok? Então nós aqui tratamos desse tema, né? Manual RPHTML. Daí vamos falar um pouquinho sobre hints. De repente, não seria interessante utilizar isso aqui numa aplicação FireMonkey, né? A não ser que você utilize os hints dentro do próprio Edit, né? Tem um placeholder lá, que é uma propriedade, onde você deixa um hint dentro do próprio Edit, assim como a gente faz com os componentes HTML. Você pode fazer isso dessa maneira também, utilizando o FireMonkey, tá? O formato CHM não seria interessante para utilizar numa aplicação FireMonkey. Aí nós falamos aqui um pouquinho sobre algumas ferramentas, né, como esse Fast Help. CHM com contexto não é o caso. Temos o Help Scribble, Help and Doc. Interessante também, pode ser interessante caso você o avalie bem. Temos essa outra ferramenta Help Manual, enfim. Assista esse treinamento, né? Treinamento aí de 4 horas, tá? E isso que vai abrir a sua mente, né? Para você criar aí o seu manual para sua aplicação, tá? Ou de repente partes de dicas, partes de manuais onde você pode deixar ali em determinadas telas da aplicação, né? Nós temos, por exemplo, ali o financeiro. Então, dentro do financeiro, você deixa um linkzinho ali para um PDF, tá? Esse PDF pode estar local. Ou pode ser um link para que o usuário vá lá no seu site, na internet, e leia o manual, enfim. Você vai analisar qual é a melhor maneira de fazer isso daí para o teu usuário, tá? E as várias formas de criar help manuais, você vai ver neste treinamento aqui que eu estou disponibilizando para você.